Olá, amigos, que a paz de Jesus nos envolva em mais um Pão Nosso de cada dia. Mensagem curta e de reflexão comigo, André Luiz Chiarini Vilar, pelo canal da TV A Caminho da Luz, Departamento do Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. A frase de hoje é de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Urgência. A frase está inserida no capítulo 1, Atitudes de Urgência. Comenta Emmanuel: se erraste, apressa-te a corrigir-te. Na hipótese de haveres ferido alguém, solicita desculpa a quem prejudicaste, reparando essa ou aquela falta cometida. O pensamento de hoje se divide em dois. O primeiro, se erraste, apressa-te a corrigir-te. O erro é quase que impossível de não ser cometido num mundo como o nosso. Seja perante as leis dos homens, seja perante as leis de Deus. O erro ainda faz parte do nosso dia a dia. O importante não é errar, não é diminuir o erro, é se conscientizar que o erro, ele traz graves dificuldades para o próprio espírito em evolução. Ah, eu errei. Ah, eu falei. Ah, eu pensei. Ah, eu desejei. Tudo bem. Mas o que você pode fazer para diminuí-lo? Diminuindo, chegará o momento que não pensará mais, não sentirá mais, não alimentará mais tal desejo. É diminuindo gradativamente. Se erraste, corre atrás de corrigir. Mas, ao invés disso, quando eu erro, eu procuro um culpado. É muito difícil o indivíduo que reconhece, além de reconhecer, procura corrigir. E o segundo momento, a outra frase de Emmanuel, ele nos fala: na hipótese de haveres ferido alguém, ferir com uma palavra, ferir com um gesto, ferir com um comportamento, temos muito aquela ideia de tomarmos nós como base e não analisamos que às vezes a nossa forma de ser incomoda muita gente. Unânimes, nenhum de nós seremos. Jesus não foi, nós não seremos. Mas eu posso observar determinadas atitudes e comportamentos que eu tenho e evitá-los para minha própria felicidade, para a felicidade das pessoas que estão ao meu lado, para a busca de um consenso. Se viver em harmonia já é um desafio, por que não começarmos? Por que não materializarmos, vigiarmos já, começando agora, na observação, no entorno, na observação do lado em que estamos? Então ele nos fala: na hipótese de haveres feito alguém sofrer, vá atrás, se desculpe. Se a pessoa já retornou para o mundo espiritual, faça em forma de uma prece. Procure demonstrar pelas ações que está arrependido. No livro Ação e Reação, André Luiz mostra o quanto que o erro marca a sensibilidade do espírito e o quanto que aquilo leva para o outro lado o sentimento de arrependimento, para no tempo e no espaço. Então é importante, dia após dia, analisarmos e refletirmos o caminho que estamos dando, o rumo que estamos dando à nossa jornada evolutiva. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.